Salve, salve, peoples! Estamos aqui no supermercado, conseguimos autorização para gravar para vocês. Tá aqui o gringo do lado, bora lá fazer as compras? Vamos comprar algo para casa, também vamos comprar não muitas coisas, porque a gente tem na geladeira cheia. E vamos mostrar algumas coisas para vocês também no supermercado, bora lá. Vamos. Vamos fazer a compra hoje. Como? Vamos fazer as compras, vamos no supermercado. O que tem aqui de diferente? Aqui tem a fruta. Que fruta é essa aqui, diferente? Fruta não, isso aqui é legumes, né? O que é isso aqui? Lá. E o que é isso aqui? Finocchio. E o que é? É não sei como se diz em português. Cavolfiore, verza. Eu também nunca fiz na minha região. 2,10 €. E os brócolizinhos, os brócolis diferentes. Tomate. Aqui a parte de vinhos. Vamos ver se a gente acha um vinho baratinho aqui. Esse vinho aqui, Marsecina, não tô sabendo mais ler italiano. 2,75 €. Esse aqui, Lambrusco, muito bom. 2,20 €. Olha aqui, achei um vinho de 1,75 €. Olha isso aqui. Achei aqui um vinho mais barato, 1,19 €, um vinho da Puglia, um vinho Rossato, como se chama. Aqui outro vinho de 2 €, dessa garrafa aqui bem bonitinha, rosa. A cerveja aqui, essa cerveja aqui. Esse é Amoretti, né? Que cerveja é essa? Esse é Amoretti que o Renato Bunzenfim falou que é do mafioso. Inclusive não é do mafioso. E quem é esse aqui da cerveja? É o dono da fábrica. Essa cerveja é italiana? É, muito boa. Mas e você bebe? Eu não bebo cerveja, mas é muito boa. Essa aqui é a Verônica mais conhecida. É também italiana, né? Sim. O preço da Heineken, 1,80 € o litrão. É meio... Santa 6. Essa aqui é a Essa aqui é a Peroni grandona, né? 1,59 €. Essa aqui é a Peroni especial. A Peroni especial. 1,69 €. Ela é bem levinha, essa daqui é ótima pra comer com pizza. E essa aqui é a... Como é o nome do cara que eu esqueci? Do Moretti. O Moretti. A grandona, 1,65 €. E bora ver mais. Esse licor é o famoso limoncello, feito com limão. E também do sul. Ele é muito bom come depois do almoço. Esse dele aqui tem um de 5,50 €. E tem um outro de 7,75 € e um outro de 6,90 €. Tem também umas vodka aqui de frutos de bosque, são bem doces aqui. Eu vou pegar um prosecco desse aqui, que é 2,10 €, um pequenininho, que só eu vou beber hoje, porque o Stefano não bebe. Bota aí no carrinho. Boto, pequenininho com você. Qual é você quer? Qual é o que tem? Esse na promoção, 3,49 €, o Danacol. Danacol vem quanto? 3,49 €. Esse aqui tá um pouquinho caro, né? Não, é o Danacol, anticolesterol, quer? Ah, ele é bom pro colesterol, né? Isso, é. Olha aqui. Vamos ver aqui. Creme de baunilha, 1,75 €. O que você faz com creme de baunilha, Stephanie? Vou comer com doce, é bom demais. E tem uma formiguinha pra comer esse aqui, viu? Aqui tem mais coisinhas também, aqui ó, tempero pra pasta, isso é creme de leite, né? É. 100% vegetal, não, é vegetariano esse. Sim. Baixo colesterol, uma caixinha 1,35 €, muito bom. Pana cozinha? Aqui. E o que é pana cozinha? Creme de leite. Ah, creme de leite, né? Sim. 1,09 €. Isso. Aqui nosso carrinho, a gente tá comprando as coisinhas, já compramos aqui duas Pepsis. É, bacon, danone, pana, o creme de leite. Vamos pegar mais o quê? Ovo. Ovo. 6 ovos. 6 ovos, 2,29 €. 2,29 €, né? 2,30 €, né? É. Até mesmo esse aqui, só no mais barato. 1,45 €. 1,45 € mesmo em quantidade, né? Então pega isso, 1,45 €. O preço do azeite aqui, ó. Esse pequenininho aqui, Monini, 2,75 €. Esse aqui, o grandão, quanto é que tá? 7,49 €. Tem esse outro aqui, 6,99 € dessa outra marca.
Aqui o óleo de cozinha, o óleo de soja, R$2,79. Mais barato. Ketchup. Ketchup Dawn. Qual é o Dawn aqui? Esse aqui, R$1,50. Maionese, R$2,39. Aqui vários temperos. Tudo R$1,55, R$1,69. Mas depender do tipo que você pega, né? Tem um amaciador de carne pra churrasco. Pra galera do Sul aí que gosta de fazer carne de churrasco. R$1,99. Uma pimentinha. Quem gosta de pimenta. O que é que tem mais aí, amor? Tem os molhos prontos que eu já usei. Ah, o molho lá, né? Que nossa, a gente usa. Esse aqui, ó. Tem vários tipos. Fala aí deles. O molho bolognese. Com pimenta arrabbiata, molho montanaro, atum, con acidona. Esse aqui acidona. È con azeitona? Esse è contadino con salsiccia, che sia toscana. Ah, vamos pegar qua. Vamos pegar bolognese, dois, e fica €2,29. Top. Aqui o molho pesto, de quanto è che sta o pesto? Questo sta €3,29, sem alho. Esse aqui 13. Esse é vegano? Isso. Esse é vegano? Não. Né? Esse aqui é o normal, €3,35. E qual a diferença desse pesto para esse pesto? Esse pesto não tem. Produto de origem animal. Queijo. Esse aqui é o verdadeiro que tem queijo. Ah, um com queijo, o outro sem queijo. Isso. Então esse é vegetariano e esse é vegano. Exatamente. Aí tem também uns atuns aqui, né? Atum e tem feijão. Aqui os feijão vem pronto, gente. Aqui é um. Não tem muito feijão na Itália. Tem mais, assim, esses tipos de feijão. O que eu gosto muito é esse aqui, o borlotto italiano, que parece muito com o feijão da minha região, de onde eu moro, no Brasil. Custa €1,15. Aí tem ervilha também, enlatada. Os produtos enlatados, gente, da Itália, eles têm muito menos químicas do que os produtos enlatados do Brasil. Eu adoro isso. €0,99 o leite. Olha aqui, gente, esse chocolate como é gostoso. Zero e... 99 centavos. Só €1, muito bom. Essa marca aqui é italiana, né? Sim, esse aqui é o fondente. Esse aqui é amargo ou é... Amargo. Ou é ao leite? Amargo, esse aqui é o leite. Azul é o leite. Esse aqui é o leite e esse é o amargo, né? Isso, sempre 99. Pega aí, pega um dois de cada, não? Não, esse aqui que eu gosto mais. Pronto. Olha aqui, essa marca de pasta, eu já vi ela também no Brasil, desse tipo aqui. Desse tipo aqui eu não sei, mas a marca eu já vi, ela custa só 95 centavos. A melhor de todas é a barilha, está aqui. Estevam, que a melhor de todas é a barilha. Qual é o preço da barilha aqui? Dependendo da... €1,55 dessa forma aqui. €1,15. €1,15 também. €1,15 desse tipo aqui. €1,45, depende da coisa. Ah, o biscoito ele mostrou ontem. Qual é o biscoito? Esse, o biscoito é outro, direito. Esse aqui tá um pouquinho mais caro aqui, né? Na cara a gente comprou, ficava mais baratinho. Ele aqui, ó. A gente tava comendo a Nutella ontem. A Nutella aqui tá R$1,59 dessa. E esse aqui tá R$3,79 dessa. Isso. Io volevo un etto e mezzo di specca, diciamo. Aqui? Oh. Aqui è. Vamo a fare lo speck, che è un tipo di prosciutto do nord, è molto buono. Vedi, vedi. Sì. Mi sento rincoglionita. Di solito. È rimasta per me. Peguei um camarão para fazer o risoto. Tá ótimo. Mostra aqui nosso carrinho como é que tá. Tem aqui uma tortinha da vovó, que é a mesma que a gente levou lá pro Renan e pra Michelle. Tá. Chocolate, ovo, barilha. Guardanapo.
Quanto é que tá o papel higiênico aqui? Papel higiênico de 8 peças, tá R$4,59. Ainda tá caro, hein? É, um pouco. É mais caro do que no Brasil, acho. E aqui, pra, aqui é o 4 papéis higiênicos, R$3,09. Esse limpa... Esse rolão limpa casa, R$1,59. De higiene íntima. Vamos levar aqui um lanche desse, que tá baratinho, €1. Vou pegar dois. Então vão ser 22 itens. Vamos ver o que, é que tem mais de higiene Amor, íntima. Amor, tem pra criança. Tá... Simã aqui, eu não vou ter bebê tão cedo, eu vou ter um implanon. Podemos guardar. Não, que é isso, Esteve. Vou pegar aqui umas, uns lenços umedecidozinhos que a gente que eu gosto de usar na viagem. Pegar dois, que eu sempre gosto de fazer estoque, porque nunca se estraga. Pega aqui, ó. São 24 itens agora, sim, né? Então vamos ver agora quanto é que vai dar os 24 itens. Também shampoo, essas coisas aqui. Tá. Mas a gente já tem tudo aqui. Vamos? Vamos pagar? Vamos. Quanto foi tudo, amor? 54,99. Deu certo, no final conseguimos gravar o vídeo do supermercado aqui no interior. A Priscila foi comigo. Finalmente conseguimos. Agora vamos para casa comer vamos as nossas casa. Comidinhas. Quanto foi que deu tudo que a gente comprou? 59,95 €. A cotação de hoje é esse preço aqui. E aí, gente, é mais caro ou a mesma coisa que Roma? Mas assim, gente, a gente veio no supermercado que não é o mais barato que tem aqui em Soriano. Ele ainda é um pouco... Tem supermercado bem mais barato que esse em Soriano. Mas a gente veio nesse aqui mostrar um pouco do supermercado para vocês porque foi o único que permitiu a gente filmar. Deu certo. É, deu certo. Vamos lá. Um abraço a todos. Não esqueça de seguir o nosso canal. De curtir e comentar se vocês gostaram ou não do vídeo do supermercado. Se é mais barato que no Brasil. E um beijo. Tchau. Tchau.